Muito bem, sejam todos muito bem-vindos. Aqui quem fala é Thiago Bizzi. Está iniciando agora a primeira parte do nosso fechamento de mercado, o Farol. Hoje é quinta-feira, dia 10 de outubro de 2019. E essa, como sempre, é uma transmissão ao vivo que acontece no nosso canal do YouTube, ls.com.você, e na nossa plataforma de análise, a LS Análise. Deu um tilt aqui para mim no meu áudio. Ok, tudo certo. Então, agora são 17 horas 18 minutos. Eu vou ficar com vocês até umas 18, 18 e 10, falando aí sobre os movimentos da nossa bolsa, principalmente, né, sobre a ótica aí da análise gráfica. Eu vou dar meus pitacos iniciais e depois a gente fica aqui à disposição para dar uma olhadinha com mais atenção naqueles papéis que interessam mais a vocês. Utilize então o bate-papo do YouTube, está uma transmissão aberta, né? E também o pessoal que está dentro da plataforma, utilizem a nossa plataforma. Ok, então tá tudo certo com o áudio e vídeo. Vamos para os gráficos. Aí na tela o gráfico diário do índice Bovespa. A gente teve ontem um dia de alta, né? Abrindo aí, reacendendo as esperanças dos comprados no mercado. A expectativa para hoje era a manutenção do movimento de alta, e assim foi. Esteve uma alta de 0,56%, né? O volume melhorou levemente, mas continua um cenário assim não muito claro, mas na dúvida a tendência segue sendo de alta, né? Minha opinião é que para o cenário ficar um pouco mais seguro, para a gente voltar a operar na ponta compradora, pensando no índice, o ideal é a gente conseguir visualizar no gráfico aí do índice Bovespa um zigue-zague ascendente. A gente já tem dois fundos do mesmo nível, praticamente dois topos do mesmo nível. O rompimento desse último topo aí ao longo dos próximos pregões deixa dá musculatura para o mercado, para ele conseguir provavelmente retomar aí o movimento autista da tendência de alta. Amanhã é sexta-feira, último dia da semana. Então já começa a olhar aqui o gráfico semanal. E se a gente conseguir manter o patamar atual ou até mesmo avançar no movimento de alta no índice Bovespa, a gente tende a ter um fechamento agradável no semanal, né? Duas sombras inferiores, testando a média móvel de 21 períodos ascendente, né? Num movimento de tendência de alta, onde o mercado, na verdade, fez dois topos no mesmo nível. Então, a gente pode ter um cenário razoável para manutenção da alta aí no gráfico semanal. Beleza. No mini índice, para dar uma espiada, foi isso que nós tivemos hoje, tá? O mercado iniciou o dia com uma barra de ignição, fez um rápido pullback, depois a gente teve um bom rally. O mercado fez um movimento de queda. Aqui a gente teve uma exaustão no movimento e agora o mercado tentando recuperar. A gente já vê aí num gráfico de 15 minutos um zigue-zague ascendente. Nos 60 minutos não fica ainda muito claro. Assim como no índice Bovespa, né? Se a gente focar nos movimentos principais e não no ruído, tá? Mercado americano, alta, 0,57% no índice Dow Jones e 0,79% no S&P Futuro. Mas aqui o cenário não é tão claro, a gente continua um cenário de contração que deveria favorecer a queda. Isso pode mudar se houver rompendo o topinho anterior. No dólar, uma leve alta, uma alta aí de 0,15%. O dólar continua tentando desenvolver uma perna de alta dentro do cenário de lateralização. Ontem eu estava achando estranho meu gráfico do dólar futuro e de fato o profit deu algum tilt, porque eu lembro que o dólar tinha feito dois fundos no mesmo nível. Eu fechei o profit, abri de novo, atualizei o profit, daí apareceu certinho aqui, ó. Então a gente tem aqui aquela zona de suporte 4.600. Se ela for rompida para baixo, o dólar deve iniciar um movimento de queda mais amplo. E o Day 1F25, acho que é o gráfico mais fácil, né, de analisar e nesse momento de operar, para quem se arrisca a operar Day, né, que é um contrato pesado.
segue em queda, mais uma queda de 1,23%. A expectativa é que ele mantenha essa movimentação baixista, sendo guiado aí pela média móvel de 9. Mas a gente já tem um certo distanciamento para a média móvel de 9, né, pelo ritmo que o DI faz, é bem possível que a gente tenha uma recuperaçãozinha para depois voltar a cair. Então é isso. É isso. Vamos falar agora dos papéis que você solicita. Vamos começar com a Carla Duarte. Ela pede para a gente olhar um pouquinho melhor a MAR3, também no gráfico de 60 minutos. A MAR3 está numa tendência de alta, zigue-zague ascendente aí no gráfico diário. Acho que mais recentemente os pontos mais fáceis de operação na MAR foram esse rompimento e essa correção, tá? A partir daqui o cenário ficou um pouco mais complicado. A MAR3 está subindo, mas a gente está em cima de uma zona bem importante de resistência, né, historicamente, topos que vem desde lá de 2016. Agora, se a MAR conseguir vencer essa região, e tá ficando com um cara que vai vencer essa região, a gente está em cima dos 10, essa zona de resistência se concentrava dos 9,60 aos 10. Se a gente romper, a gente fechou a 10, o papel pode entrar num novo momento, né, se livra dessa resistência e haveria espaço, graficamente falando, para buscar o topo de 2013, que estaria lá em 34. É claro que não vai fazer isso de um mês para o outro, né? Isso leva tempo, mas seria um sinal bem positivo aí para a MAR3. Nos 60 minutos, basicamente o que a gente tem? Movimento de alta, basicamente uma lateralização que dura uns 4 dias. O ponto crítico de resistência está um pouco mais abaixo do que o fechamento, seria aqui por volta dos 9,90 nos corpos. A gente fechou na máxima, com bom volume, bandas estreitas, elas não se abrem ainda, mas o candle já fecha fora da banda superior de Bollinger, que nesse contexto de bandas estreitas é uma demonstração de força. Então devo dizer que o gráfico está bonitinho aí. Nos 60 minutos para um movimento de alta. Pode até dizer aí que é um triângulo ascendente, por exemplo. Okay. Então acho que olhar esse papel nos 60 minutos, buscar a operação aí, realmente faz sentido, cara. Maverick. Não, ele só fez um comentário. Vamos partir então para a próxima, que é a pergunta mesmo. Mainbet. Comente Uzi Minas. Vale uma entrada com o setor puxando bem hoje? Esse movimento, que a gente teve um movimento bem forte e alto, aí veio meio que de surpresa. Não estava com essa expectativa. Dentro do setor, o papel que encaixou melhor um sinal não foi Uzi Minas, não foi CSNA, na minha opinião. Foi a GGBR4 nessa barra elefante. Foi o sinal mais bonito. Melhor até que a Goal. No caso específico da Uzi Minas, ela chegou a subir. Ela chegou a subir mais de 5%, fechou com uma alta de 2,33%. Mas isso aqui ainda não é bonito. Para onde o preço está indo? Está indo para baixo, assim como ele vem fazendo anteriormente. A gente teve um dia pontual de alta, claro, foi uma alta mais intensa, teve volume. Mas não é muito diferente do que nós tivemos aqui. Eu não acho que nós tenhamos um sinal, pelo menos, confiável de alto. O papel pode claramente subir nos próximos pregões, mas esse não seria o sinal que embasaria uma compra. Tá? Eu acho que nenhum papel do setor ficou muito agradável para buscar a entrada. Acho que o melhorzinho seria GGBR4, mas ainda assim não encaixa no que eu opero. E tu ainda pede pra gente falar sobre a Gol, né? Então, a Gol, a minha expectativa pra Gol é alta, mas ela não tá facilitando o movimento. A Gol tentou rompimento de suporte, e esse rompimento foi negado, e foi negado com volume, com força. Então, rompimento falso sugere que os preços vão buscar a resistência dos 36. Desde então, o papel vem andando basicamente lado, aqui em torno dos
33, 32 e 80. Hoje o papel variou 0%, mas abriu em queda, ficando andando de lado. No leilão botaram o papel para cima. Então uma coisa um pouco bagunçada. Mas essa bagunça tende a se resolver para cima, e eu digo isso por conta do rompimento falso. Se não é para baixo, é para cima. Ok. Eu havia mencionado que uma possibilidade de buscar entrar no papel era pegar esse rompimento de zigue-zague ascendente pelos 60 minutos. Mas não trabalhar esse stop aqui embaixo, e sim esse stop abaixo do fundo anterior. Isso aqui é um fundo confirmado. Por que é um fundo confirmado? Porque o movimento de alta que vem dele, né, que sai dele, conseguiu romper o topo anterior. Tá? Então, de fato, é um fundo, porque eu sei que o mercado já rompeu esse topo. Ah, então o stop mais seguro estaria aqui abaixo dos 31 e 80 e poucos. A expectativa é de alta, tá? Para buscar os 36, possivelmente romper os 36. Mas não está um movimento fácil. Valdemir Gomes: Bis, boa tarde, dá uma olhada na Rente 3 em Carrefour para swing trade, obrigado. Carrefour caiu bem nesse começo de outubro, acelerou a queda e está testando uma zona interessante de suporte, que é R$19, que é a base da congestão que o papel desenvolveu no começo desse ano. Só que o papel não está dando sinalização de repique. Enquanto não há sinalização de repique, a gente não compra esse papel que está caindo. E se o papel continuar caindo e perder suporte? Bom, ele não iria em linha reta, tá? Dificilmente, mas o próximo suporte ficaria lá por volta dos 16,50. Então é cedo para buscar a operação de swing trade em Carrefour. Inclusive, né? Congestão rompida para baixo e pullback. Expectativa é manutenção no movimento de queda. Na Rente 3, o papel veio de uma tendência mais longa de alta, mas no médio e curto prazo já apresenta um zigue-zague descendente. O papel começa a perder uma zona de referência aqui, por volta dos 43, 42 e 60, uma zona onde tem vários fundos, começa a perder essa região. Tá, hoje tem uma queda de 2,34%, e pelo cenário aqui, a expectativa seria manutenção no movimento de queda. A gente ainda está relativamente próximo da média móvel de 21 períodos, seria muito fácil o mercado se afastar, né, na média móvel de 21 períodos, que no caso seria para baixo, a favor do cenário de zigue-zague. Se o papel fizesse um zigue-zague ascendente por aqui, seria um ponto interessante, porque no semanal a gente está em cima da média móvel de 21 períodos, que está ascendente. No semanal é claro, a tendência primária é de alta, mas a secundária já é de baixo. Então, em nenhum desses papéis seria interessante sair comprando agora. Estão em pontos bons, mas precisa dar algum sinal. Coisa que ainda não aconteceu. O Aquino pediu o Gol, qual já falamos. Ele pede para a gente mencionar aí a Natura, dar uma olhada na Natura e também na Magazine Luiza. Bom, Natura. Natura, ela deu uma frustrada aqui nos comprados. Deu um sinalzinho aceitável até para uma compra, acabou frustrando o sinal e vem caindo desde então. E o que esperar dela? No momento nada, tá? No momento nada. A gente está em cima de uma zona intermediária de suporte que se fundiu na primeira quinzena de setembro por volta dos R$31,90, R$32, mas não há reação aqui. Eu acho até que o papel continua caindo para o próximo suporte, seria em torno dos R$30,25, R$30, que é o fundo da segunda quinzena de agosto. Então não há sinal de reversão por enquanto. Agora, o papel chama atenção hoje pela pequena amplitude de movimentação. O papel quase não movimentou, um candle bem pequeno. Se fosse uma barra verde, seria um convite para uma venda de barra ignorada se perdesse a mínima. Não é. Mas de qualquer forma, as bandas estão muito estreitas. E bandas estreitas sugerem movimento mais forte. O movimento direcional a seguir. A gente deve estar próximo de um movimento mais significativo, que tende a ser amanhã, tá? Então, para a gente olhar no intraday. No caso da Magazine Luiza,
No papel está dentro de um movimento de alta que vem pós o rompimento do topo histórico, a resistência ali por volta dos R$38. O papel teria plenas condições de seguir nessa tendência de alta e buscar talvez R$43,50, R$43,60. Hoje foi um dia de queda, queda de 1,79%, mas essa queda de hoje não muda a tendência, não muda o viés, a expectativa segue sendo altista. Tá? Em caso de correção, que pode acontecer, o papel tem suporte a partir dos 38 e principalmente até a faixa em torno dos 37,40. Albuquerque. Bizi, fala da HGTX, da IRBR e da BBSC3. HGTX. Tá num zigue-zague ascendente, numa tendência de alta. Um zigue-zague meio cansado. Que vai respeitando aqui a média móvel de 21 períodos, mas faz movimentos curtinhos. Tá? Hoje o papel caiu 0,44%. Mas formando aí um candle de cotação altíssima. Superação da máxima seria, né, uma oportunidade de compra aí a favor da tendência do papel. A expectativa é que o papel siga em alta. A gente vai começar a rever isso daí no momento que esse padrão de tendência de alta for quebrado. Por enquanto, não foi. É um papel que também faz bastante sentido segurar no semanal. No semanal, talvez o movimento seja mais claro. Né? A gente teve um rompimento importante, pullback, e agora o mercado está iniciando um movimento que parece naquele estágio inicial e tende a acelerar. Ok. IRBR3 está em tendência de alta. Recentemente rompeu mais uma vez o topo histórico. E dentro dessa tendência de alta, o papel tem um histórico de ser mais respeitador da média móvel de 21 períodos. Né? E a gente passou um pouquinho para baixo da média móvel de 21 períodos, agora tentando voltar para cima da média. Se tivesse que fazer alguma coisa aí, na minha opinião, seria compra. Eu mudaria de ideia se o mercado perdesse esse fundinho que está se desenhando. Daí mostra que alguma coisa está diferente, porque isso o papel não fez no passado. Tá. Mas está gritando uma compra agora? Não me parece. Tá, não me parece. Eu ficaria atento nos 60 minutos a isso aqui. Pode até estar formando um ombro, cabeça, ombro invertido. Então a gente consegue identificar uma resistência ali nos 36,30 até os 36,50, o rompimento dessa zona de resistência onde tem esses dois topos pode ser um argumento para uma compra. BBS3. Alta de 0,76%. Está repicando dentro de um cenário que não é muito claro em termos de tendência, basicamente um retângulo, onde o suporte mais forte estaria por volta dos 31,60 e a resistência mais forte por volta dos 35,60. O problema dessa queda e desse repique é que a gente não chegou claramente na zona de suporte. Então não ficou muito clara uma entrada aqui. E eu continuo não achando que está clara uma entrada. Mas o viés do papel, um prazo maior é altista. Então favorece o repique, mas não é o papel que eu tentaria entrar agora. Raquel. Enatio GPA e BBS A3. Enatio. Reagiu hoje, alta de 6,74%, com um bom volume, número de negócios confirma. Essa pode ser considerada uma barra de ignição? Sim, uma barra elefante. Não tem o melhor posicionamento, porque dá de cara com a média móvel de 21 períodos, que está descendente. Mas eu acho que tem boas chances sim de levar o papel para cima. A gente pegou uma lasquinha desse movimento hoje. Mas a gente não tem pivô de alta ainda. De qualquer forma, eu acho que vai para cima. Mas não é o trade mais fácil pela posição da média móvel de um período. Se a média tivesse, sido rompida, e melhor ainda, se ela tivesse vindo de baixo para cima, curvando para cima, seria bem melhor. Mas é um sinal de alta, Nath. Tá? Alta aí no curto prazo, pelo menos. Mas a tendência não é alta ainda. Vamos ver April. April não conseguiu demonstrar o mesmo vigor. Então seria basicamente isso aqui que a Prio fez um tempo atrás, só que aqui a posição era muito melhor, né? Porque a gente tinha distanciamento para a média móvel de 21 períodos. No caso da Enat, está na cara da média móvel de 21 períodos. Eu não entraria agora,
não tá tão, tão, tão sobrecomprado em intradiário, mas eu acho que deve ocorrer aí algum tipo de correção que possa dar uma brecha mais segura para entrada. O GPA. Eu até gostei que o GPA caiu hoje, queda de 3,12, porque reforça mais uma vez essa zona aqui do, por volta dos 19,30 como uma resistência importante, o que torna mais claro um cenário de eventual rompimento para cima. Tá? Mas continua numa zona perigosa aí no semanal, e mesmo que rompa ali no gráfico diário, a gente ainda vai ter um cenário de tendência primária de baixa no semanal e numa zona de resistência que é a que a gente está operando agora. Então não há muito o que fazer hoje, ou agora, nesse papel. É só observar. Banco do Brasil tem um gráfico geralmente parecido com o Banrisul. Tá? Ambos papéis vieram caindo e romperam esticado aqui uma zona de suporte. Assim, prato cheio para ser um rompimento falso, e o mercado sugere que foi um rompimento falso. Tá? Então, o mercado rompeu aqui em Banco do Brasil, negou no candle seguinte, hoje subiu. Mas ficou devendo volume ontem, Banco do Brasil. Hoje também, o volume está decrescente. Então, assim, não está um cenário muito, muito firme, não. Eu gostaria, como eu disse, de ver dentro do intradiário, num gráfico mais longo, 60, 30 minutos, um zigue-zague ascendente, coisa que nós ainda não temos. Então, eu esperaria o rompimento de um topo anterior, daí a gente poderia utilizar isso como sinal mais firme. E para não usar um stop muito longo abaixo do fundo, fundo, fundo máximo aqui, a mínima de outubro, usar o próximo fundo como um ponto para stop. LMG, deixa eu tentar entender o que escreveu aqui, cara. Cara, depois de fazer o Stormer de A a Z, virei seu fã. Sei que foge do objetivo do farol, mas sou novo na LS e ainda estou aprendendo sobre renda variável. Meu problema é o seguinte, peguei a porra de uma diquinha e tomei no... Comprei 30k de Carrefour e não tive a coragem de estopar, já estou num prejuízo de 12%. Se fosse analisar o papel para position, consegue ver alguma luz no fim do túnel? Valeu. A parte que me confundiu, porque Stormer já zeia com Stormer. Daí tu vê o curso Stormer tu vira meu fã ou vira fã do Stormer? Ficou meio confuso isso. Mas enfim, seja bem-vindo aqui, LS. Sobre Carrefour, tu tá com uma perda aí de 12%, tu falou. Eu não encerraria agora não, tá? Eu acho que tem que segurar. Eu esperaria o papel formar um fundo nesse contexto, porque o papel já entrou num processo de aceleração do movimento de queda, o que costuma ser uma indicação de final de tendência, no momento tendência de baixo. Tá? Então eu seguraria, não estoparia aqui, e vamos ver até onde o papel vai cair quando ele dá um sinal de retorno à média. E, pô, tu tá aqui com a gente na LS, fica à vontade para perguntar todos os dias aí como proceder com essa posição em Carrefour. Eu, de fora, estou olhando Carrefour interessado em buscar um trade retorno à média. Não estou dizendo que o papel vai voltar lá para os 24, não dá para afirmar isso, mas eu sei que logo, logo ele tende a dar uma oportunidade de uma compra. Tende, não temos certeza se vai dar, tá? Mas eu não encerraria agora. Bom, agora sim o Maverick pede para a gente falar especificamente da CSNA3. CSNA3, alta de 5,31%. Consegue até fechar acima da média móvel de 9 e dar uma viradinha nela para cima. É uma barra de ignição? Não tem características tão bonitas nesse sentido. A tendência também não ajuda. A gente, logo acima dessa barra de hoje, a gente vai ter o fundo de agosto. Enfim, uma zona de resistência esse último topinho. Então não é um papel que eu me animo muito a buscar a entrada pelo gráfico diário. Mas o gráfico intradiário tem seu charme, tá? Eu gosto de papel que fecha assim. A gente teve um dia direcional e a parte da tarde andando de lado, tá? De forma que isso estabelece um impulso, que provavelmente uma correção, as bandas são estreitas, pode dar, pode oferecer alguma oportunidade, mas no horizonte intradiário. Ah, não é papel que eu entraria agora para swing trade. Nenhum dos papéis do setor de siderurgia me parece muito interessante.
Cíntia, ela pede pra gente dar uma olhada na Trisul. Bom, a Trisul passou por um setembro de correção, dentro de uma tendência longa e aparentemente saudável de alta. Reparem que a gente tem uma LTA que vem do fundo de abril, e essa LTA foi testada basicamente nesse movimento, nesse último fundo aqui, ó. Tá vendo? Ao mesmo tempo, agora, né, três pregões atrás, a gente teve o rompimento da CLTB. Então, sim, parece que o papel tem chances de desenvolver, retomar o movimento de alta. O ponto semanal é bom, mas eu não me convenci ainda na brecha entrada aqui no papel. Mas ele pode ir embora. Nos 60 minutos já tem um zigue-zague ascendente. Né? Aqui. Então, a gente já está na média de 21 períodos ascendente aqui dos 60 minutos. Se o papel cair um pouquinho mais, tem suporte em 9,70. É bom que não vá muito abaixo disso, não. No gráfico diário, para dar uma entrada mais redonda, é cair, segurar e romper o topo formado. É isso. Vipra, Bizi, tu tá otimista ou pessimista? Em relação ao quê? Ao mercado, à vida? Algum papel específico? Eu vou mexer com o Stormer. Eu estou cautelosamente otimista. Quem assistiu o Café e Tricô vai entender. Aliás, falando café, eu sei que eu falei ontem, mas eu vou falar de novo porque eu acho isso aqui bem legal. Quem caiu aqui no Farol e nunca assistiu o Stormer, pô, você tem que assistir, tá? Tem que assistir. O Stormer faz dois programas principais: o Bate-Papo de Position, a semana em ações, que ele faz um domingo à noite, 19 horas geralmente, às vezes 19h30. E todos os dias ele faz também no YouTube aberto o Café Tricô e Ações, onde ele gasta um pedacinho do Café e Tricô para falar de alguma técnica, alguma coisa assim, que é aberto, e depois ele dá continuidade da nossa plataforma no fechado. E Stormer sempre agrega, ele sempre é um bom contador de histórias, dá para dar muita risada assistindo Stormer. E o que a gente fez? A gente compilou. Deixa eu catar aqui. Isso é material que está aberto, tá? Mas a gente compilou os melhores cafés do Stormer. Tá. Vou colar para vocês no YouTube. Vou colar para vocês dentro da plataforma. Então são 6 horas de café e tricô. São 24, então, recortes de cafés tricôs passados, os melhores momentos de determinados assuntos. E é um colecionável. Então tá ali, baratinho, pra quem quiser, 49 pila. Se tu quiser catar na internet, tu vai achar, tá? Mas é legal ter isso daí. Aproveitando que nós estamos já aqui dentro da nossa plataforma, nossa plataforma de educação, ls.com.vc, a gente tem vários treinamentos. Tá? O que está rolando de mais importante agora é que o Fabrício domine Swing Trade, que é um curso extensivo no final do mês. Tá? São quatro encontros focados em swing trades. Tá? Temos uma imersão com o William Marques em novembro. Tá? E aí, para os cariocas, Stormer de A a Z no Rio de Janeiro, no final do mês, aqui também, dias 26 e 27 de outubro. E hoje está sendo finalizado o curso de imersão. Trader Global com o Leandro Ruschel. Então dê uma olhadinha aí nos nossos treinamentos, sempre tem coisas bem bacanas. Ok? E se quiserem conhecer a nossa sala, vocês podem vir aqui em sala ao vivo e testar por 7 dias. Ok? Legal. Vamos continuar aqui.
Albuquerque, o que acha de Itaú nos 60 minutos? É ombro, cabeça, ombro invertido, meio torto? Às vezes não é tão importante o mercado se encaixar num padrão desses, né? Tipo, ombro, cabeça, ombro invertido é um padrão autista do tipo que eu chamo de complexo. São vários e vários candles para formar esse padrão. O que que é mais importante? É a gente entender que o ombro, cabeça, ombro, ele te define uma faixa no caso, o invertido, te define uma zona de resistência que é rompida com o mercado produzindo um zigue-zague ascendente. Basicamente é isso. É, só que tem um quê de simetria envolvido. Então, ombro, cabeça, que o ombro não falta simetria do ombro maior. Mas não é o mais importante. O mais importante é entender que existe uma resistência testada, testada e testada por volta de 33,60. O mercado anda de lado próximo da resistência, a média de 21 períodos está próxima. Se houver o um rompimento aqui dos 33,60, sim, dá para pensar numa compra de Itaú. E a gente vai ter um zigue-zague ascendente. Eu não acho que tá lindo o papel aqui no gráfico diário, porque basicamente a gente consegue ver esses topos principais descendentes. Tá? Deixa eu ajustar o gráfico só para ser mais justo aí com o ponto de vista investidor. Ainda aqui a gente já tem topos principais descendentes, apesar de que esse aqui fica no mesmo nível, né? Mas que história é essa? O gráfico é de um jeito e depois fica de outro. Isso aqui é o gráfico fazendo ajustes por proventos, né? Os lucros que vão sendo distribuídos mensalmente para ir por Itaú. O lucro que sai do caixa da empresa acaba saindo do valor da ação, né? Então, a ação acaba meio que caindo, mas isso não é um reflexo da real, digamos assim, do real valor que aquela ação tem para o acionista, porque o acionista recebeu aquilo em dinheiro na sua conta corrente. Mas no gráfico, o registro de preço, há uma perda de valor. Eu gosto de gráficos não ajustados porque eles refletem a memória exata do que aconteceu, né, de onde os preços estavam no passado. Mas enfim, de qualquer forma, não acho o papel mais bonito nesse momento porque a gente já tem esse cenário de não tendência de alta. Alexandre Macedo, eu não tenho como ler tua mensagem. Tá, não tem como. Ricardo Gouveia. Oi, Thiago. Nossa, me chamaram de Thiago. Eu gosto, Thiago. Boa tarde. O Wiz alcançou suporte e está superando? Formou tendência e de alta para swing trade? Vamos ver. Olha, esse aqui é o gráfico, então, diário de WIS. Essa linha aqui, ó, representa o que eu estabelecia como suporte. O suporte não tá tão bem definido, percebe que, de certa maneira, há fundos meio que descendentes aqui, topos meio descendentes. O papel sinalizou um rompimento de fundo, foi um sinal ruim, mas a reação imediata está sendo na direção oposta, mas não dá para dizer ainda que isso aqui não é um pullback, ainda mais que esse volume está bem baixo. A tendência não é alta, para mim a gente tem uma tendência de baixa, meio lateral, mas de baixa, e não está um momento muito claro para buscar a entrada, não. Se o papel conseguir avançar mais aqui para cima, vir para cima dos 11, 10, mostrar força, daí provavelmente isso aqui foi um rompimento falso. E o papel vai dar um jeito de se desenrolar em busca dos 12,60. Mas por enquanto o cenário não fica muito claro para mim, não. Agora, num prazo maior, como a maior parte dos papéis, a tendência é de alta. E também como a maior parte dos papéis, do ponto de vista semanal, a gente está numa região favorável à retomada de um movimento de alta de longo prazo, dá uma pernada de alta de longo prazo, porque a gente está dentro de uma tendência de alta, estamos na média móvel de 21 períodos do semanal. Por isso que eu digo que, no geral, tá bem complicado apostar na venda nos papéis.
Vipra, Bizi, comente também o papel mais bonito da Bovespa hoje. GNDI3. Esse aqui é o gráfico semanal da GNDI3. Ela está bliscando o topo histórico, né? Tendência de alta. E nós vimos aqui que esse candle sugeriu alta. Salto não foi imediato. O papel fez três candles de dúvida laterais. E geralmente, isso aqui são três estrelas. Elas vêm em trio, muito comumente. E a partir desse trio, o mercado retoma o movimento. Teve uma alta então de 2,3%. A expectativa é que o movimento prossiga. A gente chamou a atenção ontem para o retângulo muito bem definido que a gente tinha. Ó, olha o retângulo bem definido aqui. Idealmente olhar ele nos 60 minutos. E o papel rompeu nos 60 minutos. E depois, ao longo do pregão de hoje, ficou andando de lado, mas a expectativa é que suba. Ok? E a minha sugestão era trabalhar um stop abaixo, um pouquinho abaixo aqui dos 55,80, para não usar um stop tão longo abaixo dos 55,20. A expectativa é altista, realmente é um papel que está bem bonito. Mas agora tem que ir embora. Agora o papel não pode olhar para trás. Tá? João, tu tá de sacanagem comigo. Olha a mensagem que tu me manda. Dormi vendido em CR3 por engano. Engano, o que fazer? Dormiu vendido de ontem pra hoje? Daí tu deu sorte. Cara, é raro um erro dar dinheiro. Daí tu ganha dinheiro. Caiu. Ah, caiu hoje. Eu pensei inicialmente que tu tivesse dormido vendido aqui e aguentou essa pancada contra. Cara, eu sairia no leilão, no aftermarket agora. Se tu dormiu vendido e tá vendido ainda, tenta fechar essa posição. Tá? Eu não apostaria na queda. Tu não opera contra a barra grande. Tá? Isso aqui é uma barra grande. Fecha, se possível, agora. Acho que ainda rola. Enquanto a gente está conversando, sim, o mini índice deu uma puxada aí, ó. No leilão tá 150. Aqui. Bom, é cedo ainda. Botafogo pergunta, a situação da Cielo vai ficar mais feia se perder quanto? Tá ficando feia, né? Ela tá perdendo essa consolidação aqui pra baixo. Ela não tá conseguindo mostrar a força pra repicar. Quando olha os 60 minutos, não ficou muito claro ainda o rompimento desse triângulo descendente. Eu deixaria pra amanhã. Mas ela não tá legal. O que a gente mencionou ontem sobre ela era olhar outros 60 minutos e ficar atento ao rompimento possivelmente dessa linha aqui, ó, desse topo, para fazer um zigue-zague ascendente. Mas ela já começou o dia com uma barra de impulso baixista. Eu tô achando que ela vai perder esse canal e vai continuar o movimento de alta. Ela não tá mostrando força. O DLBT diz aqui no YouTube. Estou chegando atrasado, pedindo desculpas pela possível redundância, mas já resolveu pagar o vinho do Stormer? Porra. Vamos ver se vocês me dão razão. Um belo dia tava o André Moraes aqui em Porto Alegre, a gente saiu para almoçar junto e tava todo mundo falando sobre IRBR3. Tá, IRBR3. Estávamos aqui, ó. Que foi aqui. Eu acho que era exatamente esse dia. O pessoal tava dizendo que RBR3 era renda fixa, só subir. E no almoço eu disse que pra mim era topo. Quando virou consenso que só sobe, que tem que ficar comprado, é o momento que o papel cai. Aí eu disse pro Stormer.
Storm disse que ia subir mais. Eu disse, cara, isso daí vai cair. Aposto que nos próximos 3 meses esse papel vai cair. Eu quis dizer, vai cair bastante, vai fazer uma queda significativa. Estava lá eu almoçando e disse, ah, no, nos próximos 3 meses o papel deve cair uns 20, 25%. Ficou 25%. Só que a volatilidade da IRB3 é muito baixa. Eu não estava com o gráfico aqui para ver. E o que aconteceu? E a IRBR3 fez a maior queda da sua história, que vem desde 2017. Caiu, sei lá, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Caiu 17%, pô. Depois sim, voltou a subir. Então não bateu 25%, mas eu acertei que ela já estava fazendo um topo. E aí? Eu perdi. Eu argumento com o Stormer que. Vamos lá. Objetivamente eu perdi, porque não caiu 25%, mas isso é um mero detalhe. Moralmente eu ganhei. Mas eu pago a janta pra ele. Eu só não quero pagar o vinho mais caro. Tem que chegar num meio termo. O que vocês acham? Eu pago a janta. O vinho, cada um paga o seu. Ninguém vai me defender, né? Vamos continuar aqui. Douglas diz o seguinte: Pisa, tem notado você observar bastante o baixo volume de números papéis. Será que isso não se deve ao próprio baixo volume da bolsa como um todo? Se assim for, será que o baixo volume dos papéis não perde um pouco a relevância? Ainda é um baixo volume. E daí tem que ver especificamente em que momento o meu comentário de baixo volume está se aplicando, né? De maneira geral, o que a gente tem que entender é que baixo volume dá menos confiança para os movimentos. Um movimento que acontece com alto volume geralmente tem continuidade. Só que não é sempre. Tudo que é um exagero também. Vira, né, a diferença entre remédio e veneno é a dose, né? Dependendo da característica do movimento, onde o movimento tá, um volume muito forte é a sinalização de final de movimento também. E o mercado deu uma leve diminuída no volume, o que, de certa maneira, até é bom, porque a gente vem de um movimento. Concordam comigo que a gente está. Desde aqui, ó, no movimento de queda nos preços e o volume está dando uma diminuída ali, ó. E aqui o mercado. Deixa eu tentar fazer assim, ó, para ficar um pouquinho mais claro. Então, no movimento de alta do preço, o volume, ó, subiu. E no movimento de queda do mercado, o volume caiu. Então isso é favorável à manutenção da tendência de alta. Tá? E o pico de volume que a gente teve aqui, ó, marcou basicamente a inflexão no mercado. Fernando Vieira, precisa dar uma olhada na CAM L3. Olha, CAM L3 é um papel de liquidez meio baixa, bateu no patamar de suporte volta 6,40, reagiu hoje com volume mais alto, número de negócio confirma, entrou pressão compradora. É bem possível que a gente veja um movimento de alta ao longo dos próximos pregões, respeitando essa zona que historicamente funcionou como um bom suporte. Então, estava buscando algum momento para apostar na alta de CAM L3, o momento parece adequado. Aquela expressão na máxima deste candle. Está tendo um discurso ali atrás. Só um instantinho.
pessoa tá falando que deu uma puxada forte na Gol. E de fato deu, né? No After, o papel subiu mais. Tem compra 33,45. E Smiles também deu uma puxadinha. No leilão 37,39. Aqui não subiu tanto. Lucas diz, fala Bizi, se ninguém pediu, gostaria que falasse da RADL. Eu tô comprando 96,50. Penso em um upside de pelo menos 10%. O que você acha? Eu adoro a RADL. Acho que é uma baita empresa, tá num baita segmento e tem um baita gráfico, uma baita tendência de longo prazo. Ter um upside de 10% é bem tranquilo o papel, na verdade. Ele tá avançando no vazio, né? E essa barra aqui, ela tem um aspecto de ignição de movimento. Ela sai da média de 21 períodos. Então o papel tá dando uma respirada aqui, mas provavelmente ele vai continuar subindo. Então, se tá dentro do papel, fica dentro do papel. Porque ele tende a continuar subindo. Pode subir muito mais do que os 10% que tu menciona ali. É um gráfico realmente bem bonito. Santucci, boa tarde. Por favor, comenta SUSB, Itaú e RBR. Estou líquido no mercado, pois se o trevo aprontar, estou fora. Mas no acordo, qual dos três seria melhor entrar? É que se sair o tal acordo, vocês talvez fique tarde para entrar. Ok? Eu não sei pensar nas consequências específicas para cada papel, tá? Mas eu gosto de SUSB. Itaú tá num ponto bom. E RBR, eu buscaria o rompimento ali da resistência dos 36,50, como eu mencionei. Itaú também tem um ponto bonito para operar o rompimento aqui. E SUSB tá com uma cara de barra de ignição hoje, tá? Mas o que faz muitas vezes a gente preferir um papel em detrimento de outro não é só o contexto, que é difícil tu comparar muitas vezes o contexto, são cenários interessantes. Itaú tem espaço para subir, SUSB talvez não tenha tanto espaço para subir, mas eu acredito que ela vai romper essa faixa de resistência e tem muito espaço para subir, tá? Depende muito do sinal em si, do por exemplo, do rompimento. Qual que é o sinal mais bonito? Tá? Pelo gráfico diário agora, eu gosto do jeitão da SUSB. Se esse volume aqui for verdadeiro. E é. É uma barra de ignição. Impulso, correção, novo impulso. Eu acho que os 35 vão ser rompidos. Mas se fosse para buscar o ponto intradiário, então fica lindona assim, se romper os 33,60 e poucos. Mas tem que romper. Tá? Nesse momento a SUSB já é mais meu estilo, mas é só superar a máxima, é mais fácil. Vasconcelos, Biz, boa noite. Analisa o movimento de Banrisul, por favor. Banrisul veio caindo, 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 caindo. Estressou um patamar de suporte forte próximo a 20,95. E ficou com toda a cara de rompimento falso, né? A gente teve aqui um Monster Gap ontem. Só faltou volume. Esse volume realmente tá complicado nos últimos dias. Mas negou o rompimento. A expectativa é que o papel faça um movimento de alta. É o um gráfico parecido com o Banco do Brasil. Que também ficou devendo um pouco em volume. E um gráfico que me chama bastante atenção agora é a Embraer. Só que ela não mostrou reação ainda. Ela veio caindo, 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 caindo. Rompeu esse suporte. Tá fazendo uns candles de dúvida. Não é candle ainda que convida a compra. E a gente tem divergências altistas no MACD. E no IFR também. Agora é achar uma brecha para uma entrada no intradiário. Estou esperando um pivô de alta aqui. Mas eu acho que esses papéis sobem.
Vamos ver os papéis aqui pelo pessoal do YouTube. Bizi, curiosidade. O Banco do Brasil vai lançar um valor bem alto de ações no mercado agora no final do mês. Normalmente isso tem qual consequência? Não dá para cravar porque... assim, o que se espera é o seguinte. Lançar ações no mercado. Tu tá aumentando muito a oferta. Isso é certeza. E tu não tá necessariamente aumentando a demanda. Então isso tende a levar o papel para baixo. Certo? E muito provavelmente por isso o Banco do Brasil sofreu mais que os outros papéis, que boa parte dos bancos. Mas isso já está meio que precificado. Então é difícil dizer se isso vai ter ainda consequências para o papel. Tem outro lado. Teve algo recente, acho que foi na Ciel, né? Acho que foi na Ciel, um dia desses... Foi anunciado, eu acho que foi na Ciel, me perdoe a memória, porque eu não presto muita atenção nessas coisas. Mas que algum banco, ou enfim, algum. Acho que era algum banco que ia vender uma fatia importante na participação da empresa. Então, pô, a princípio foi uma notícia ruim, certo? Mas o papel subiu e deu uma porrada pra cima. E daí, qual que é a justificativa? O que que explicaram, né? Que a visão do mercado é que isso podia destravar a Ciel, né? Porque esse, não vou dizer controlador, mas parte ali tinha votos do conselho, travava a empresa e deixava ela menos flexível para ser competitiva nesse mercado. E esse banco saindo, então a empresa talvez pudesse se mexer frente à concorrência. Mas sim, o seu papel subiu uma porrada. Então é sempre difícil prever os movimentos. O mercado não tem essa. O pessoal tá pedindo de Braskem. Braskem não tá legal. Tá? Não deveria ter corrigido tanto quanto corrigiu. Não vejo ponto para entrada. Se quisesse arriscar, mais uma vez, busca um pivô de alta nos 60 minutos. Por hora não há. Não há esse pivô. Sidney, Bizi, dá pra dar uma olhada na Vulk, tá pronto pra dar uma estilingada. Olha, não sei se vai dar uma estilingada. Mas o viés é autista, as bandas estão relativamente fechadas. Não tá gritando nada assim pra mim. Quando a gente olha a Vulk, a gente dá uma olhada na Grendene. A expectativa desses papéis é alta, eu prefiro Grendene. A Vulk não tá dando nenhum sinal muito forte nesse momento, claro, subiu hoje. Está em cima da média móvel de 20 períodos, o natural seria esperar que ela continuasse subindo a favor do zigue-zague da tendência e se afastasse da média móvel de 21 períodos. Resistência em 8,50. Flávio Tangará pede para falar da estreante da B3, a Viva 3, a Vivara, entrou hoje? Vamos ver, Vivara. Ah, um candle, óbvio. Né? É difícil analisar isso aqui, né? Quando a gente vai analisar um candle, tem que partir para o intradiário. Eu não sei qual foi o preço de lançamento, mas em relação à abertura, ela caiu hoje, né? Não dá pra fazer nada, é muito pouco gráfico aqui. Atila Acevedo, pensando na questão do volume, olha a SLC3, dois dias atrás teve um pico de volume. E ontem, hoje foi já, dá pra arriscar uma entrada? Eu acho que é fundo da SLC3, mas mais uma vez, eu queria ver um zigue-zague ascendente num gráfico intradiário. Isso aqui foi um rompimento falso, pessoal. E esse rompimento falso tem tudo para ter finalizado o ciclo baixista da SLC3. Só que ela não conseguiu zigue-zaguear para cima. O que ela fez foi cair até os fundos anteriores. É natural que ela faça fundo aqui por simetria. Tá? Mas talvez ela passe um bom tempo oscilando entre os 16,80 e os 19. Bom, já não serve, né? Comprar aqui para sair aqui. Mas mesmo para uma compra aqui, porque eu não vi um sinal muito forte fora o pico de volume, que é a sinalização de exaustão. Vamos ver o número de negócio. Também foi, ó. Eu queria um zigue-zague ascendente no intradiário. Por enquanto não ficou muito claro. As minhas expectativas é altista para a SLC3.
Acho que é isso aí, né? 18 e 12. Vamos finalizar aqui. A gente ainda tem a parte 2. Na parte 2 a gente faz um apanhado geral aí da situação do mercado e o que, que tem de mais interessante. Bom, aproveito para avisar que amanhã eu não farei o farol, tá? Eu vou estar viajando e eu serei substituído pelo Fabrício. Se vocês quiserem, vocês também podem acompanhar o programa do Fabrício a partir das 9 horas da manhã, nosso canal do YouTube, falando sobre swing trade. Então amanhã você tem dois encontros com o Fabrício, na abertura do mercado ali, junto com o Stormer e também com o William, que fazem a abertura também na sexta-feira, e no finalzinho do pregão aqui no Farol. Certo, pessoal? Então desejo para vocês uma ótima sexta-feira, um ótimo final de semana, e a gente vai se falando ao longo da semana que vem. Abração!